Fala pessoal, beleza? Para quem não me conhece, eu sou Cassi Santos, sou o dono desse canal. E você que tá cansado, tá ligado? Você tá cansado de compartilhar seu ID, compartilhar no Facebook, Instagram, WhatsApp, chamar todo mundo para poder ser parceria lá no Kawaii e te dar dinheiro, tá ligado? Então, não dá, não dá. Eu cansei disso e acabei burlando o sistema do Kawaii. É isso aí, eu burlei o sistema do Kawaii. Se você está interessado, continue no vídeo e assista até o final, certo? Se você não estiver interessado, assista, que é um bom conhecimento para você, beleza? Não esqueça de ativar o sininho, inscrever no canal e comentar aí embaixo o que você achou e se deu certo para você. Se deu certo para mim, vai dar certo para você também, certo? E eu espero que vocês gostem. É isso aí, vamos nessa, vamos burlar o sistema nessa merda. Bom, como você irá fazer esse tutorial no seu, nesse celular que você está assistindo, eu recomendo que você assista esse tutorial em outro lugar. Por exemplo, em outro celular, Mac ou PC, entendeu? Para ficar muito mais fácil para você fazer o tutorial, porque é muito complexo, certo? Então bora lá. Você vai entrar na Play Store, certo? Você vai procurar o Kawaii, certo? Kawaii, você vai procurar o Kawaii, porque é necessário, né? Porque é o aplicativo inicial e esse é o tema do vídeo. Baixou o Kawaii, beleza. Agora você vai baixar o quê? Você vai baixar o Rolagem Fácil. É esse aqui, certo? Esse aqui, bonitinho, é o azulzinho. Beleza, baixou? Ok, vamos para o segundo app, o AutoClick 2020. Você vai baixar esse aqui, ó, que tá com a mãozinha amarela, certo? Baixou os três, beleza. Baixou os três e agora vamos pro tutorial. Você vai entrar no Rolagem Fácil. Entrou? Certo. A única coisa que você vai fazer é mudar essa velocidade. No seu vai estar 60. Vai estar 60, se eu não me engano. Vai estar 60, então o que você vai fazer? Você vai mudar para 80, certo? Vai mudar para 80. Mudou para 80, acabou. É a única coisa que você vai fazer nesse app. E vai colocar iniciar. Finalizou já o tutorial desse app, do Rolagem Fácil. Beleza, você vai deixar ali no cantinho ali. Não repare o fundo aí na tela do celular, beleza? Agora você vai entrar no autoclique. Vai habilitar, certo? E vai configurar nova configuração. Vai clicar em nova configuração, isso aí na engrenagem. E vai colocar, a única coisa que você vai fazer é mudar 999, aqui ó, 999 para ser infinito, certo? Aí vai clicar em salvar. Salvou, beleza? Agora você vai clicar nesse maiszinho aqui, ó. Vai clicar duas vezes. Vai ser um e o 2. O 2 vai ficar na setinha da rolagem fácil. E o 1 vai ficar no centro do celular, certo? Agora você vai clicar em cima do 1 e vai colocar para vocês, vai estar em milissegundos. Vocês vão colocar em segundos, certo? E vai colocar 10. 10 segundos. A mesma coisa do 2. Você vai colocar 10 segundos, acabou. Agora você vai entrar no Kawaii, tá ligado? Vai entrar no Kawaii. Vamos lá. Você pode ver, eu não. Se eu apertar aqui, ó, nesse display aqui, ó, ele vai começar a rolagem. O Kawaii funciona como? Se você deixar o vídeo rolar sem você mexer, o que que vai acontecer? Ele vai travar, entendeu? Ele vai travar e como pode dizer? É, simplesmente o vídeo vai travar, o ouro vai travar e já era, vai ficar repetindo. Então você vai ganhar ouro assim. Então agora se eu descer com o dedo aqui, ó, tô descendo com o dedo, ele vai começar a recarregar ali o ouro, tá ligado? Então, ó, se eu só colocar a rolagem fácil, o que que vai acontecer? O Kawaii vai descer, certo? Beleza? Normal. E o que que vai acontecer? Ele vai travar no vídeo. Travou no vídeo. E já era. Travou no vídeo. Se eu só deixar o rolagem, entendeu? Se eu deixar só o rolagem, acontece isso. Agora, se eu colocar o rolagem e autoclique, vou despausar agora. Ó. Ele pausou, certo, o vídeo e vai contar até 10 segundos e vai apertar na setinha para começar a descer a rolagem. Um, ó, quando pausar, quando ele despausar o vídeo aqui, a gente conta até 10. Um,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vai descer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Despausa o vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu a rolagem. Acabou. Esse você vai ganhar dinheiro de graça, ouro de graça, bulando o sistema do Kawaii. E se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, tá ligado? Aqueles que você mandou o seu ID, seu IP. Porque se você compartilhar com aqueles que você entregou o ID, eles vão lucrar e você vai lucrar o dobro, porque isso é uma pirâmide, entendeu? Então, mano, compartilhe esse vídeo até chegar no Kawaii e eles poderem mudar alguma coisa, porque do jeito que tá, eles não vão conseguir mudar nada, entendeu? Então, eu espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal, ative o sininho. E também tem uma coisa pra falar pra vocês. Eu também bulei o sistema do Instagram. Se vocês quiserem, eu trago no próximo vídeo. Então, a meta de like para poder trazer o Instagram, né? A bulagem do Instagram é 500 likes. 500 likes, entendeu? 500 likes. Se tiver 500 likes nesse vídeo, eu trago o vídeo ensinando a como bular o Instagram e ganhar seguidores, certo? Então, deixe seu like aí, comente aí o que você achou. Se não funcionou, eu vou fazer outro vídeo com outros apps, mas eu tenho 90% que vai. Então, vamos na fé e vamos no vídeo. Falou e fui!